Afternoon Focus 5, boa tarde! Hoje nós vamos iniciar nossa English Class, a nossa aula de inglês, e vamos aprender um assunto novo. Nós vamos aprender a contar inglês. Então hoje nós vamos aprender os números de 1 até 10. Mas primeiro, vamos relembrar os números em português? Eu não tenho nada na minha mão, então eu tenho 0. Muito bem! E agora, que número é esse? É o número 1. Então vamos contar todos os dedos. Depois, número 2, número 3, número 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você consegue mais rápido? Vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora que você lembrou todos os números em português, vamos aprender eles em inglês também? E é mais fácil ainda. Quando a gente não tem nada, em português é zero, não é? Já em inglês a gente pode dizer zero. Vamos lá, todo mundo. Zero. Agora que nós já aprendemos o zero, aprendemos o zero em inglês, vamos para o número 1. Nós vamos dizer one. One. Então vamos de começo. Zero. One. Agora, número 2. Vamos dizer two. Two. Vamos de começo. Zero. One. Two. E o número 3? Three. Three. De novo. Zero, one, two, three. Agora o número 4. Four. Four. Do começo. Zero, one, two, three, four. E o número 5? Five. Five. Vocês estão colocando as mãozinhas também, né? Todo mundo com a mãozinha levantada. Vamos lá. Do começo. Zero, que é o zero. One, two, three, four, five. E o número 6? Vamos dizer six. Six. Bem parecido com português, né? Então vamos do começo de novo. Zero, one, two, three, four, five, six. Agora o número 7. Seven. Seven. Do começo. Zero, one, two, three, four, five, six. Seven. E o número 8? Eight. Eight. Do começo. Zero. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. E o número 9? Nine. Nine. Do começo, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. E agora o último número, ten. Ten. Então, do começo, vamos ver se você lembra todos. Zero, que é o zero. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Então nós completamos todos os números da mão. Nós aprendemos até o 10 em inglês. Que legal! Você gostou? Então agora nós vamos fazer uma pequena atividade. Vamos lá. Na página 37 do nosso livro de inglês,
demonstrando aqui vários objetos. E o primeiro que mostra é o globo terrestre, que tem quantos? Temos apenas one. E aqui nós temos two chairs, duas cadeiras. Two. Temos também bolsas. Three. Nós temos three, não é? Três bolsas. E folhas, nós temos quantas? Nós temos four. E os carrinhos? Nós temos five. As bolas, nós temos six. Nós temos quantos sóis? Seven. Nós temos quantos lápis? Eight. Nós temos quantos passarinhos? Nine. E quantas maçãs? Ten. E agora que nós já aprendemos os números em inglês do 0 até o 10, nós vamos fazer uma pequena atividade. Você gosta da atividade de pintar? Então nós vamos pintar agora. Olha lá, na página 38 do nosso livro, tem mostrando aqui alguns objetos, alguns itens. E você vai pintar todos eles. Ó, o primeiro tem mostrando quantos? Mostrando apenas one, não é? Então você vai pintar ele. E o que legal é que você pode pintar a cor que você quiser. Então use bastante a sua criatividade. Depois nós temos quantos relógios? Temos two. Depois nós temos quantas flores? Three. Temos quantas bolsas? Four. Temos quantos anéis? Five. Quantas xícaras? Six. Quantas cadeiras? Seven. Quantas estrelas? Eight. Quantos aviões? Nine. E quantos dados? Ten. Então você vai pintar eles bem bonito, tá certo? Então é essa a nossa tarefinha de hoje. Pinta e tira uma foto bem bonita pra tia ver, tá bom? Tia quer ver você pintando bem bonito esses desenhos. E essa foi a nossa aula de inglês de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá certo? E não esqueçam, fique em casa e estude com a gente. See you! Até mais, vejo vocês!